Pronto, pessoal. Pessoal, hoje eu tô inspirado, hein? Já reparou? Vamos lá. Vídeo na sequência, vamos lá. Agora, pessoal, como testar uma resistência. Primeiro eu vou dar uma dica bacana aqui, pessoal, vamos lá. Toda resistência que trabalha com fusível na linha, conforme esse aqui, ó, deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. É um fio que tem vermelho aqui e sai branco aqui. Tá? Então vou dar uma dica aí, tá? Quando isso acontecer, que queimar a resistência. Primeiro, quando queima a resistência e que ele não. Oh, Jesus amado. Então, bora lá, vamos recapitular aqui. Toda vez que queimar, tá, a resistência e tiver esse fuzil aqui, sempre troca o sensor, tá, pessoal? Porque provavelmente o sensor ficou com defeito e é por isso que não protegeu. E a função desse fuzil ligado em série com a resistência é proteger, justamente proteger a resistência. Então, agora aqui vou explicar para vocês como eu faço para testar. Olha aqui, ó. Pessoal, tem vários vídeos aí que ensina a pôr o mito. Eu não gosto de pôr o mito. Vocês já viram que eu tenho, mas eu prefiro fazer isso aqui, ó. Epa, tá difícil aqui. Eu prefiro fazer isso aqui, ó. Eu ligo direto, a resistência direto na corrente. Dessa forma aqui, ó. Venho aqui, não sei se eu vou conseguir fazer com uma mão, peraí. Vamos tentar aqui, ó. Com muito cuidado, pessoal, para não fechar curto, tá? Deixa eu tentar fazer aqui com uma mão, pessoal, é foda. Mas a gente vai conseguir. Opa. Pronto. Então aí, ó. Liga aqui, olha lá, ó. E vem aqui, ó, coloca a mão na resistência. Ela tem que aquecer. Se ela aquecer, é porque ela tá boa. Se não aquecer, é porque está queimada. E se está queimada, é porque provavelmente, não que seja especificamente culpa do sensor, mas, tá? Então, se for trocar a resistência, tá? É trocar também, aproveitando para trocar o sensor. Então, como o sensor já foi trocado e o sensor tá bom, já foi feito o teste, quem não viu o vídeo anterior, procura lá. Então, basicamente é isso aí, ó. Eu ligo direto aqui na tomada, olha aí, ó. Ó o fio aí, ó. Tá? E a gente coloca a mão aqui, ó, já tá quente. Tá vendo? Já tá quente. Eu vou tirar aqui, que senão pode queimar a resistência. Espera aí, deixa eu tirar aqui. Pronto. Então, pessoal, basicamente isso aí. Agora só vai ficar faltando finalizar aí a troca do compressor. Sandro, esse, se não faz memória, é o quarto vídeo. Agora testei como testar a resistência. Tá aí, ó. Direto na tomada. Olha a extensão aí, ó. Olha o fio aqui, ó. Direto na tomada, olha lá, ó. Tá certo? Olha lá, ó. Então, pessoal, eu testo resistência assim. Eu jogo corrente direto eu jogo corrente direto na resistência e ponho a mão. Se aquecer, eu sei que a resistência tá boa. Então é isso aí, pessoal. Mais uma vez, quem quiser contratar meu serviço, meu telefone DDD é 21 967 39 69 70, tá certo? Liga lá e nós aí, na medida possível, a gente vai agendar a sua vistoria técnica. Mais uma vez, não deixe de curtir, não deixe de compartilhar o vídeo, não deixe de dar aquele joinha. Abraço a todos, aqui na parte que pode faltar. Fui e até o próximo vídeo.